Oi, aqui é Camus Bruce e esse aqui é Crayon Physics Deluxe, a física do giz de cera, versão luxo. Então vamos lá, tá ali, bem-vindo Camus Bruce, acabei de entrar, nunca joguei, primeira vez, novo jogo. Ah, que legal, eu adoro colorir. Não é só a solução correta, é achar a solução mais legal. Então, tá bom. Ah, já tô com o crayon na mão. Draw a box. Desenhe uma caixa. Desenhei a caixa. Remove the object with the second mouse button. Ah, dá pra tirar com o mouse de cá. Clique aqui. Opa. A árvore, já peguei a estrelinha da árvore. Home sweet home. Apple tree. Ah, árvore da maçã. Home sweet home. Lar do lar. Vamos lá, lar do lar. Use Ask Success Menu. Ah, eu tenho que fazer uma caixinha aqui. Isso. Muito bem. Sou na Ilha 1. Island 1. Clique aqui. Por que tá mandando clicar aqui? Ixi, tá mandando clicar aqui. Mas vamos aqui, ó. Tem uma flor aqui, a bola aqui. Se eu desenhar a caixinha, a bola vai cair aqui. Então consigo fazer uma plaquinha aqui assim. Ó, pra não ter dúvida. Aí, ó. Pera aí. Calma aí. Será? 3, 2, 1 e... Nossa, deu erradíssimo. Deu erradíssimo. Que o peso da caixa... Também serve. Ah, deu errado. Não deu tempo. Olha. Cai ali. Não, não tem como dar errado mais, quer ver? É assim, ó. Na estrela, que tem que pegar aqui na estrela. Aqui debaixo desse negócio. E vamos fechar esse trem aqui assim, ó. Ó que inteligência. Pronto. Aqui, ó. Ó. Ah, vai puxar. O trem vai cair. Eu falo assim, eu desenho uma caixa qualquer aqui, ela puxa a bolinha com peso, ó. Desenho mais uma pedra aqui, ó. Desenho mais uma. Olha lá, mas vai puxar longe, vai embora, ó. Não vai ter como a bola cair aqui. Tudo bem, a bola... Legal. Então tá. Já sei. Assim, ó, pra não ter dúvida que vai dar errado, ó. Beleza, ó. Tum. Essa é a casinha. Agora sim, desenho a paradinha aqui. Que vai bater na bola. Isso, empurra a bola aí. Empurra a bola. Quase que eu volto com essa bola pra trás. Quase que eu volto pra trás. Click here. Clique aqui. First obstacle. Primeiro obstáculo. Tudo bem, já deu uma travada no primeiro obstáculo.
Ixi. Então vamos ver esse aqui agora, hein? Muito bem. Draw line. Draw line. Desenha uma linha. Tá me ensinando a fazer a ponte. Não. Pera aí. Nossa senhora. Vou parar aqui, ó. Click the ball. Ah. Não clica mais. Draw stuff. Desenha as coisas aqui. Deixa eu desenhar dois olhinhos aqui. Aqui, um aqui. Um sorrisinho assim. Vamos ver. Posso ir pra. Opa! Ou então. É, esse aqui tá mais facinho. Vamos ver esse aqui. Nossa! Nossa! Deu errado. Vamos de novo. Ah! Legal. Legal. Tem que imaginar. Ó, sumiu um olhinho aqui, meu filho. Sumiu um olhinho ali. Erase with the right mouse button. Ó! Igual borracha mesmo. Igualzinho borracha. Posso esfregar aqui. Paga aqui. Paga aqui. Paga aqui. E aí agora eu posso fazer o quê? Se sair verde, né? Sai o roxo. Mais um aqui. A graminha, esse aqui é um capim. Não parece, mas é um capim. Capins. Um capim mais alto aqui. Com uns toquinhos. Muito bem. Será que agora vai vir outra cor? Não, tá roxo mesmo, né? Crayon Gap. Vamos lá, eu aprendi. Faz assim. Pronto, já deu errado porque tá alto aqui. Então vamos lá, faz o contrário. Muito bem. Agora eu clico aqui. Tum. Opa. Ó. Cai nos trenzinhos. Legal demais. Agora ficou meu rostinho. Muito bem. Muito bem. Nossa, pra outra ilha. Catapulto. Vamos ver. Catapulto. Ixi. Ah, tá mole. Tá de graça. Tá entendível. Tá entendível aqui o negócio? Nossa, será que eu vou poder fazer máquinas? Ixi! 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 Nó! Tá aqui embaixo. Então, a primeira coisa é proteger essa bolinha aqui. Pronto. Segunda coisa é fazer ela correr pra lá. De graça, de graça. Essa, que foi isso? Que foi isso? Nossa, que foi isso? Sustou. Remember me? Vão travar aqui embaixo, ó. Trava aqui. E faz assim, ó. Pra bolinha não subir, ó. Pra bolinha não cair. E agora vai. Tranquilo. Muito bem. Essa já foi. Ixi.
Nossa, peraí, que é isso? Deixa eu ver uma coisinha. Se eu jogar um... Tá. Agora... Pra baixo, meu filho, pra baixo. Ixi. Beleza, passou. Passou numa boa. Passou numa boa. A força da empurrada é forte. Mouse wheel change color. Não, sério? Sério mesmo? Então pera um pouquinho, pera um pouquinho. Sério mesmo? La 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 ta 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 ta. Na perfeição, é meio impossível ser mais bem feito, né? Tá lindo. Tá lindo isso aqui, rapaz. Ó. Sol assim de primeira. Ou se você achar que é uma tartaruga com 25 patas, ou uma mosca esmagada, o que você achar. Então bora. A real catapult. A catapulta de verdade. Tum. Vai bater aqui, tum, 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 tum. Então tá. Eu vou jogar bem alto pro negócio não ter como falhar. Falhou. Muito bem. E aqui até voltar vai ficar caindo bolinha ali até voltar. Muito bem. Ela vai vir. Tchan. Aqui. Vai ter que ter um fail safe aqui, ó. Fail safe. Beleza. E vou fazer mais um fail safe aqui, porque não custa nada. É só fazer assim, ó. E fazer assim, encostar aqui. Que aí ele fica travadinho ali. Então... Nossa, deu errado. Ele tá muito grande. Tudo errado. Some daqui. E agora? E agora, meu filho? Agora até você cair, né? Nossa, peraí. É, puxa aí que ela tem que cair. Puxa aí que ela tem que cair. Nossa, não vai cair. Ask, restart level, online. Como que eu vou fazer? Nossa, já sei, uma sinistra. Isso aqui que vai agarrar aqui agora, essa coisa que vai agarrar aqui, ela na verdade tá segurando uma mega caixa super pesada aqui, ó. Ó, muito pesada, vai, não rolou não? Não rolou, rapaz. Não rolou. Nossa, pula de lá, cara. Pula de lá. Isso. Beleza. E agora vamos tentar, hein? Isso. Muito bem. Nossa. Essa foi osso. Muito bem, 11 estrelas. The boat will take you to the new island. Já descobri que aqui muda as cores. Tem várias cores, né? Posso fazer vários desenhos aqui interessantes. Preto.
Vamos ver se essa minha ilha aqui dos cactos vai ficar, hein? Ilha sapato. Se ficar, eu vou ficar impressionado. Nossa, ilha. Sério? Nossa, que legal. Então, vamos lá, ilha 2. Ah, são 11, 22? Como assim? Como assim? O que que tá faltando? Draw a hammer. Como assim? Ah, o peso dele vai dar um coice na... Vai dar um coicezão ali, ó. Ah, liberou mais uma ilha. Entendi. Então, pera um pouquinho. Opa. Como é que eu volto a ilha? Clear map. Options. Close. Quit menu. Não sei. Options. Screen. Close. Close. Não sei voltar as ilhas. Ah, muito bem. Já posso ir pra lá. Por que que tá faltando tantas estrelas ali? Vamos pra cá. Então tá, galera, de qualquer forma, já acabei a primeira ilha. Olha, gravou! Tudo que ficou até o carinha. Nó, clica aqui. Clica aqui, 12 estrelas. Por que que tá faltando estrela aqui? Já fiz dois finais aqui. Ah, tem uma estrelinha. Tem uma... Tá vendo ali, ó? Uma bandeirinha. Ways you solved... Level. Ah, tá. Elegant solution, old school solution, awesome solution. Três solutions é igual uma estrelinha. Então tá, uma solução elegante, uma das antigas e uma awesome solution. Então tá, vamos lá. Deixa eu ver se essa aqui é elegante. Se for... Mas vamos ver se essa aqui é elegante. O jogo vai ficar dificílimo, então. Oh, uma bandeira. Que qual que eu fiz? Old school. Elegante. Elegante. Vamos ver elegante aqui, quer ver? Play level. Vamos tentar fazer um elegante. Primeira coisa, vai ficar presa na nuvem? Vai. Uhum. Então tá. Então pega aqui. Passa na nuvem. Será que... Não, peraí. Como é que é o negócio? Aí joga... Não deu erradésimo o negócio aqui. É... Aqui... E na hora que eu fizer um peso... Deixa eu pensar. Um peso caindo aqui, assim... Tum! A coisa vai... Levantar. E é isso aqui tem que levantar. Vamos lá. Como é que isso aqui vai levantar, hein? Tum! Apertou aqui. Vou ver uma coisinha aqui. Se eu fizer uma coisa assim, ele vai parar ali. Tudo bem. E se eu fizer uma coisa assim... Ah, ele não vai ficar igual eu imaginei. Você fazer isso e eu ficar preso no... Não, e rodar, né? E rodar. Ah, solução elegante. Deu certo. Deu certo, deu certo, deu certo. Acho que deu certo. Vamos ver se essa foi elegante. Não foi. Nossa, soluções, não vou. Click for info. You can drop one object, link the ball isn't allowed, but you can drop pins and erase the number drop.
Drawing object counts. So restart your level with space if you fail. Só posso desenhar um objeto e não posso clicar na bola. Nossa senhora! Um objeto e não posso clicar nessa bola. E eu só posso fazer um objeto. Tentar. O objeto é essa pedra aqui, que eu não vou tirar o dedo. E essa pedra, ela vai levantar essa bolinha aqui, ó. Não levantou. Ah, nem. Não, aí ficou mais difícil, que agora veio aqui pra trás. Foi um objeto elegante. Nossa senhora, elegantíssima essa aqui com um objeto só, ué. Ah, não foi? Você só pode desenhar um objeto, não pode clicar na bola. Ah, restore to level, play. Tá certo. Nossa, eu sou um imbecil. Agora sim, não fiz nenhum objeto. Primeiro objeto vai ser esse aqui, ó. Primeiro objeto vai ser esse aqui, ó. Oi. E a pedra. Foi a pedra, foi a pedra. Um, dois, três e... Elegante. Isso, elegante. Então tá, galera, até o próximo episódio de Crayon Physics Deluxe. Falou, até mais, bye bye, tchau.